Pai amado, nos reunimos diante de Ti em reverência, com os corações inclinados e as vozes erguidas em súplica. Reconhecemos que Tu és eterno, santo e fiel. Sabemos que ao longo da história permaneceste constante. Mesmo quando os povos se desviaram, Tua presença não se abala. Tua promessa não falha. Tua misericórdia não se esgota. Assim nos aproximamos de Ti confiantes em Teu amor, certos de que em cada tempo, Tua mão continua estendida sobre nós, guiando, corrigindo, sustentando, trazendo vida onde havia deserto, trazendo esperança onde havia silêncio, trazendo paz onde havia guerra, trazendo luz onde havia trevas. Por isso nos humilhamos diante de Ti, reconhecendo nossa pequenez diante de Tua grandeza, desejando que Tua vontade se cumpra em cada detalhe da nossa vida, em cada passo do nosso caminho, em cada respiração que recebemos como dom do céu, pois sabemos que tudo que somos, tudo que temos, tudo que ainda seremos procede unicamente de Ti. Senhor, sabemos que o mundo passa, que as estações mudam, que o tempo não se detém, que os reinos se levantam e caem, que os impérios se tornam pó diante da eternidade. Mas Tua palavra não se apaga, Tua voz não se cala, Tua promessa não se desfaz. Como nos recorda Isaías capítulo 40, versículo 8, quando afirma que seca-se a erva, cai a flor, mas a palavra do nosso Deus permanece para sempre. Então firmamos nossa fé nessa verdade. Nos agarramos àquilo que não pode ser destruído pelo vento, nem apagado pelas águas, nem corrompido pela escuridão, pois sabemos que Teu falar sustenta os céus e a terra. Sabemos que cada letra de Tuas promessas é vida, é força, é ânimo para os cansados, é esperança para os abatidos, é certeza para os que duvidam, é alimento para os que têm fome, é descanso para os que carregam pesos. Por isso hoje clamamos: renova em nós o amor pela Tua palavra. Coloca em nosso interior sede pelo Teu conselho, fome pela Tua presença, desejo ardente de conhecer-Te cada vez mais profundamente, para que não sejamos conduzidos pelas vozes passageiras do mundo, mas pela voz eterna do nosso Deus, nosso Pai. Olhamos ao redor e vemos que muitas vezes nos sentimos frágeis diante da pressão do dia a dia. Sentimos que as forças se esgotam. Sentimos que o ânimo diminui. Sentimos que os sonhos parecem se distanciar. Porém, recordamos que em Ti existe renovação constante, que em Ti as fontes nunca secam, que em Ti os rios sempre correm, que em Ti o pão nunca falta. E por isso não queremos andar por nossas próprias forças. Não queremos caminhar pela confiança humana. Não queremos depender daquilo que é passageiro. Desejamos firmar os pés na rocha eterna, erguer os olhos para aquele que é o nosso socorro, levantar as mãos para aquele que nunca se cansa, nunca se fadiga, nunca nos abandona. Queremos descansar na certeza de que cada lágrima é vista, cada oração é ouvida, cada gemido é compreendido, cada silêncio é notado. Pois Tu és o Deus que cuida dos detalhes, o Deus que se importa com as pequenas e grandes coisas, o Deus que não esquece, o Deus que sempre se lembra dos Teus filhos. Senhor, ao lembrarmos de Tua grandeza, nos rendemos em adoração. Tu és aquele que mede as águas na concha da mão, que pesa os montes em balança, que conhece as estrelas pelo nome, que governa o universo com sabedoria, que sustenta a criação com perfeição. Por isso sabemos que nada foge ao Teu controle. Nenhuma circunstância é maior que Tua vontade. Nenhuma tempestade é mais forte que Teu poder. Nenhum inimigo é mais alto que Tua glória. Por isso descansamos na confiança de que estamos seguros em Ti, mesmo quando não entendemos os caminhos, mesmo quando o futuro parece incerto, mesmo quando a noite se torna longa, mesmo quando os ventos sopram com força, porque sabemos que Tu és o Senhor da história, o Senhor das eras, o Senhor do tempo,
o Senhor da eternidade. E se tu estás conosco, nenhuma condenação prevalece, nenhuma acusação permanece, nenhuma cadeia resiste, nenhum gigante nos derruba, nenhuma sombra nos domina, porque maior és tu que habitas em nós do que aquele que habita no mundo. Pai, diante da tua grandeza reconhecemos nossa limitação, sabemos que por nós mesmos não conseguimos suportar todas as pressões da vida. Reconhecemos que muitas vezes carregamos fardos pesados, enfrentamos lutas internas, travamos batalhas silenciosas que ninguém percebe. Mas tu, Senhor, conheces cada pensamento, cada emoção, cada peso que tentamos esconder. Tu és aquele que sonda os corações, que percebe a aflição antes mesmo que ela seja dita em palavras. E em meio a essa realidade, nos lembramos de tua promessa registrada em Isaías capítulo 40, versículo 29, que declara que tu dás força ao cansado, que tu multiplicas as forças ao que não tem nenhum vigor. E isso nos enche de esperança, pois sabemos que quando estamos fracos, tu nos tornas fortes. Quando estamos vazios, tu nos preenches. Quando sentimos que não temos mais para onde ir, tu abres caminho. Quando pensamos que não conseguiremos continuar, tu nos ergues com teu braço poderoso, e assim não desfalecemos, não retrocedemos, não entregamos nossos sonhos, porque a tua força nos sustenta. Senhor, diante dessa promessa, queremos interceder pelo nosso povo. Pedimos por nossas famílias, que sejam renovadas em tua presença. Pedimos por nossas comunidades, que sejam fortalecidas em tua palavra. Pedimos por nossa nação, que seja levantada em justiça. Pedimos por aqueles que estão abatidos, que sejam sustentados. Pedimos por aqueles que perderam o ânimo, que sejam erguidos. Pedimos pelos que estão enfermos, que encontrem alívio em tua cura. Pedimos pelos que estão confusos, que recebam clareza. Pedimos pelos que estão ansiosos, que encontrem paz. Pedimos pelos que estão sozinhos, que sintam o abraço do teu Espírito. Pedimos pelos que choram, que sejam consolados. Pedimos pelos que sentem medo, que sejam cercados de coragem. Pedimos pelos que se perderam, que sejam guiados de volta ao caminho, pois sabemos que tu és capaz de restaurar, de reconstruir aquilo que parecia impossível, e por isso confiamos entregando cada detalhe em tuas mãos. Pai eterno, contemplamos tua fidelidade ao longo das gerações. Lembramos que nunca abandonaste teu povo. Mesmo nos desertos, mesmo nos exílios, mesmo nas guerras, sempre foste refúgio, sempre foste abrigo, sempre foste socorro, sempre estiveste presente. E hoje continuas sendo o mesmo Deus que age, que opera, que fala, que intervém. Por isso não nos apoiamos nas circunstâncias, mas na certeza da tua presença. Não nos apoiamos nas estatísticas, mas na tua promessa. Não nos apoiamos na força humana, mas na tua graça, porque sabemos que tu és aquele que sustenta os céus e a terra, aquele que chama as coisas que não são como se já fossem, aquele que abre portas que ninguém pode fechar, aquele que fecha portas que ninguém pode abrir, aquele que ergue o abatido, aquele que sara o enfermo, aquele que liberta o cativo, aquele que dá vida ao que estava morto. E ao lembrarmos disso, nosso coração se enche de confiança, nossa alma se enche de esperança, nossos lábios se enchem de louvor. Senhor, ensina-nos a esperar em ti, a confiar no tempo do teu agir, a descansar mesmo quando não vemos resultados imediatos, a perseverar mesmo quando a caminhada parece longa, a guardar o coração mesmo quando a dor é intensa, a não perder a esperança mesmo quando as circunstâncias são contrárias. Ensina-nos a não olhar apenas para a realidade presente, mas para a eternidade que nos aguarda, a não viver apenas pelo que os olhos enxergam, mas pelo que a fé afirma.
a não desanimar diante das dificuldades, mas a manter a chama acesa em nossos corações, porque sabemos que Tu és fiel e que no tempo certo Tu manifestas Tua glória. No tempo certo Tu revelas Tua vontade. No tempo certo Tu honras a fé daqueles que permanecem firmes. Por isso não queremos ser movidos pelas tempestades, mas pelo Teu Espírito. Não queremos ser conduzidos pelas pressões do mundo, mas pela Tua palavra. Não queremos ser dominados pelo medo, mas fortalecidos pela Tua coragem. Queremos seguir firmes até o fim. Pai de amor, quando olhamos para nossa jornada, percebemos quantas vezes fomos sustentados por Tua mão sem sequer perceber. Lembramos dos momentos em que estávamos prestes a desistir, e Tu nos deste novo fôlego. Lembramos das portas que se fecharam e que só depois entendemos que era Tua proteção. Lembramos das vezes em que não tínhamos forças e ainda assim permanecemos de pé porque Tu nos levantaste, e ao recordarmos tudo isso declaramos que só Tu és digno de receber a honra, a glória, o louvor. Porque és Tu quem faz o sol nascer, és Tu quem mantém as estrelas em seus lugares, és Tu quem ordena os mares, és Tu quem sustenta a vida, és Tu quem nos renova dia após dia, e é em Ti que firmamos nossa fé. Não em coisas passageiras, não em sentimentos momentâneos, mas no Deus eterno que não falha, que não mente, que não se atrasa, que sempre cumpre Sua palavra. Senhor, sabemos que a caminhada nem sempre é fácil. Enfrentamos dores que parecem insuportáveis. Encaramos perdas que nos ferem profundamente. Atravessamos desertos que nos deixam sedentos, mas em todos esses momentos recordamos a promessa que Tua palavra declara em Isaías capítulo 40, versículo 31, que os que esperam no Senhor renovarão as suas forças, subirão com asas como águias, correrão e não se cansarão, caminharão e não se fatigarão. E com essa certeza não paramos no meio da jornada, não desistimos do propósito. Não abandonamos a fé, porque sabemos que a renovação vem de Ti, que o sopro de vida vem de Ti, que a esperança nasce em Ti, que a força brota em Ti. Por isso pedimos, Senhor, que renoves nossas vidas, que levantes nossos pés, que fortaleças nossas mãos, que firmes nosso coração, que nos capacites a enfrentar os dias maus, que nos prepares para as batalhas, que nos conduzas em triunfo mesmo diante das maiores lutas. Pai, queremos interceder por aqueles que neste momento se encontram abatidos, por aqueles que não veem saída, por aqueles que perderam a coragem, por aqueles que choram em silêncio. Pedimos que Tu mesmo sejas o consolo, que Tu sejas o refúgio, que Tu sejas a resposta, que Tu sejas a paz, porque sabemos que nenhum coração é pequeno demais para o Teu cuidado, nenhuma lágrima é desperdiçada diante dos Teus olhos, nenhum clamor é esquecido pelo Teu ouvido. Por isso apresentamos os necessitados, os aflitos, os enlutados, os desesperados, e suplicamos que Tua presença os envolva, que Teu amor os aqueça, que Tua graça os levante, que Tua esperança os alcance, que Tua bondade os transforme, porque Tu és o Deus que cuida dos detalhes, Tu és o Deus que acolhe os quebrantados, Tu és o Deus que não despreza quem se aproxima de Ti com sinceridade, Tu és o Deus que cura as feridas mais profundas, e é em Ti que confiamos. Senhor, queremos também Te agradecer, pois mesmo antes de pedirmos Tu já sabes do que necessitamos, mesmo antes de falarmos Tu já tens preparado a resposta, mesmo antes de clamarmos, Tu já tens providenciado escape, e por isso não oramos apenas para apresentar nossas dores, mas também para reconhecer Tua bondade, agradecer pelos livramentos, agradecer pela saúde que temos, agradecer pelas portas que se abriram, agradecer pelos dias em que sorrimos, agradecer pelas pequenas alegrias, agradecer pelas pessoas que nos cercam, agradecer pelo alimento, pelo abrigo, pela vida, porque sabemos que tudo vem de Ti, que cada detalhe revela Teu cuidado,
que cada momento manifesta teu amor, e ao reconhecermos isso, nosso coração se torna grato, nossas palavras se tornam cântico, nossas lágrimas se tornam expressão de adoração, porque não temos outro refúgio além de ti, não temos outro Senhor além de ti, não temos outro sustento além de ti. Pai amado, ao encerrarmos esta oração, colocamos diante de ti não apenas nossos pedidos, mas também nosso compromisso de continuar confiando, mesmo quando não entendermos, continuar servindo, mesmo quando estivermos cansados, continuar amando, mesmo quando formos feridos, continuar crendo, mesmo quando tudo parecer contrário, porque sabemos que o Senhor é fiel, sabemos que a tua palavra nunca volta vazia, sabemos que o teu amor nunca falha, sabemos que tua presença nunca nos abandona, e por isso caminhamos com confiança, com esperança, com fé renovada, declarando que tu és o nosso Deus, que tu és a nossa força, que tu és o nosso sustento, que tu és o nosso abrigo, e que em ti permaneceremos até o fim, pois em ti encontramos descanso, em ti encontramos vida, em ti encontramos propósito, em ti encontramos tudo o que precisamos, para hoje, para amanhã e para a eternidade. Amém.